abençoar através de mim. Mas Deus tem nos dado vitória e o povo de Deus continua crescendo e a cidade cada vez mais abençoada. Amém? Eu quero parabenizar aqui o pessoal da marcha, os organizadores, Bispo Sérgio, Pastor Luiz, Pastor Carioca, a todos que não eram eleitos, fizeram parte dessa organização, a todos vocês presentes, ao conselho de pastores, as autoridades que tiveram.
Receba cura agora em nome de Jesus. Mas lá atrás vai começar, pessoal. Lá atrás, eu preciso de vocês lá. Vocês têm que baixar também. Só do algodão doce lá, ó. Pessoal da retaguarda, vê se você consegue dobrar o joelho assim, ó. É só dobrar um joelhinho assim. Abaixa todo mundo aí. Aqui no palco vocês podem ajudar também? Vamos ajudar aí, vamos ajudar. Vamos ajudar. Ó, pelo louvor do Senhor. Amém? Então atenção, baterista. Vamos lá. É um. É dois. É três. Aí, levanta e fala Jesus lá atrás. Isso. Uma atração aqui na Bando Modernos. Você está modernizando. Eu queria chamar para vocês a